Peço desculpa pela interrupção do vídeo. Desde já sabem, Instant Gaming, portanto, tem aqui este joguinho em promoção. E já sabem, irei ao linkzinho que tem na descrição, onde tem lá muitos mais jogos, ok? Já sabem, para Steam, Xbox, PlayStation e por aí fora, ok pessoal? Portanto, já sabem, Instant Gaming, linkzinho na descrição. E boa continuação.
Como é que é, pessoal? Está tudo bem? Não querem dizer. Bem, hoje estamos aqui, hoje com o app, consegui já meter a web a funcionar. Vamos então, eu vou-vos falar, né, sobre o Rust. Pronto. Basicamente, eu offline fui falar aqui com um rapaz que é o nick dele, que é o Sir, ok? Pá, e estive aqui, né, com ele. Deixa-me só guardar isto, que ele deu-me isto. E eu vou aproveitar e vou guardar isto tudo que ele me deu. Os cartões, quer dizer, a seringa até posso ir com isso, ok? Pronto, frigorífico é bom, só que já não tenho espaço aqui para pôr o frigorífico, né? Scrap, vou aprender a fazer o frigorífico e a seringa, pronto. Basicamente, pá, está a cenas novas aqui no Rust, ok? Pá. Quem acompanhava as minhas tweets de Rust, eu joguei muito Rust. Isto tem cenas bastante novas, eletricidade, a cena dos cavalos, pá, novos, não é outposts, é tipo novas, pá, nem sei como é que é dizer isto. Vou tirar a escada daqui, não quero a escada. Guarda a escada aqui. Monumentos, vá, digamos assim. Pode-se dizer monumentos. Tem que lixar os cães, né? Os cães andam aqui. Pronto. E uma cena que o Sir teve-me a explicar, né? Pá, eu não percebo muito bem disto agora.